Galera, Velhote aqui de volta, eu estou aqui para mais um vídeo de Roblox, só que antes de começar, deixa logo seu like, é muito importante para eu saber se vocês estão gostando. Vou contar até três para você deixar o likezão aí, vamos lá? Um, dois, três. Obrigado pelo seu like e também não esqueça de me seguir no Instagram, Velhote Oficial. E temos um canal chamado Família Velhote, que é o canal da nossa família, gravamos vlogs, desafios, é bem divertido, ok? E hoje estou aqui num jogo chamado Split no Roblox, né? Em que basicamente eu vou ter que passar por vários quebra-cabeças e sair dessa sala aqui. No caso, eu tô no tutorial e vamos aprender como é que se joga, beleza? Então vamos lá, aqui essa sala, tem uma porta, né? Vou ter que tentar escapar. Essa porta aqui tá fechada. E aqui? Aqui tem um bloco verde. Ah, dica. Pegue a caixa. Como é que pega? F. E agora? Ah, sim. Acho que eu vou ter que colocar em cima desse botão. Joga. Ok. Tranquilamente, tranquilo. Apenas o seu corpo inteiro consegue passar dessa barreira. Como assim meu corpo inteiro? Ok, corpo inteiro. E aqui? Dica, tente... apertar R? Tem que fazer o quê? Nossa! Eu fui dividido ao meio! Ah, sim! Pode se dividir ao meio aqui. E se eu apertar T, eu volto a... aqui. Se eu apertar R, eu sou dividido ao meio o quê? Eu pego esse bloco... ah, entendi! Pera aí, calma. Calma, calma que eu... pera aí. Aperto aqui T, pego o bloco F e... ah, sim, galera, vão ter quebra-cabeças em que eu vou ter que me separar ao meio pra poder passar. Então vamos ver, ok? Tutorial, beleza. E nessa barreira eu posso passar com o corpo todo e vão ter barreiras que eu vou ter que passar só com alguma parte, não é isso? Agora aqui, dica. As pernas têm que ficar em cima da caixa? Como tá ali? Pera aí, deixa eu me dividir. R. Como é que eu faço pra controlar as pernas? R. Ah, sim. É, fica aqui. Aí muda. Pega essa parte. Como é que é isso? Eu tenho que... ah, sim. Acho que eu vou ter que fazer assim, galera. Eu fico aqui. Aí as pernas vão ter que pular por aqui pra chegar lá em cima, não é isso? Vamos ver. Opa. Aê, e agora? Boa, descobri. Pessoal, se você tá assistindo até aqui, comenta nos comentários partindo ao meio, ok? Vamos lá. Agora eu me junto aqui e coloco o bloco aqui, né? Ok. Não precisa mais, que era só pra criar esse elevador pra subir. Então aqui, o corpo inteiro. E agora? Tente andar pela parede. Andar pela... nossa, eu consigo andar pela parede. Calma aí, galera. Essa sala aqui é muito maluca, então é cheio de quebra-cabeça maluco. Então vambora. Andando pela parede, agora eu tenho que ir pra... pera aí, eu saí daqui, né? Aqui no teto tem lava. Eu vou ter que vir por aqui. Tranquilamente, atravessei a lava aí. Foi! Beleza! Ah, já acabou? Acabou o tutorial? Ah, voltando pro menu. Ok, então... completei o tutorial, agora vamos para a primeira fase. Agora mesmo que vai começar. Espero que não seja tão difícil assim. Que esse aqui foi tranquilo, né? Agora de novo, voltei pro mesmo lugar? Parece, né? Vamos ver. Aqui tem um botão. Apertei. Ah, vou ter que me dividir ao meio. Passo. E agora? Aperto esse botão e... boa! Aê! Consegui! Aqui o corpo inteiro pode passar. E agora? Tem nada de difícil aqui, né? Só pular e passar pela porta. Tranquilamente. Por enquanto não tem nada demais aqui. Certo. Agora... ah, olha aqui, galera. Essa parte aqui, essa barreira, só pode passar a parte de baixo. E aquela ali só a parte de cima. Então, pera aí. Parte de cima é aqui. Ah, não. Vou ter que pegar aquele bloco. Pego o bloco aqui. Ah, não, esqueci. A parte de... aqui não tem mãos, então eu vou ter que empurrar, né? Só com o pé. Vai empurrando, empurrando. Calma aí. Até levar pra lá. Agora eu mudo. Pego o bloco e jogo no botão. É isso aí. Vamos ter que trabalhar juntos. Beleza. Abriu a porta, então. Vamos nos juntar novamente. Beleza, passei.
Passei de fase. Ok. Agora vamos pra onde? Voltei. Mais um desafio. Aqui vou ter que me dividir ao meio. Passo pra cá. E vou seguindo o... Ah, não. Ali é só o corpo todo. Calma aí. Vou ter que trazer também as pernas. Vamos nos unir. E... Tcharam! Assim, era pra dividir porque aqui embaixo só passa uma parte de cada vez. Então, beleza. Fácil esse aqui. Agora vamos pra onde? Aqui. Como é que é isso? Ah, tá. Tem que separar porque só pode passar um de uma vez. Entendi. Primeiro esse. Depois esse. E vamos pra onde agora? Qual que é esse? Opa, aqui pode passar. Certo, então o outro. Ah, vou ter que apertar aquele botão lá. Então é só as pernas que podem passar por esse e a parte de cima do outro. Beleza, calma. Opa. Aê. E pode vir. Pode vir a outra parte aqui. Vambora, nos unir. Ok, tranquilo. Agora aqui tem dois botões e dois blocos. Provavelmente um bloco pra cada botão, né? Então, parte de cima. Pego o bloco. Trago aqui. Jogo aí. Agora a parte de baixo. Como não tem mãos, é só empurrar o bloco, beleza? Calma aí. Tranquilamente, tranquilo, ó. Opa. Aê, beleza. Vamos nos unir e passamos de fase. Lembrando que nesse portão aqui, ó, tá falando nessa barreira, só o corpo todo, né? Então, tranquilo, passamos. Agora aqui, galera, o que que significa isso? Tem um botão, o que que esse botão faz? Certo, sobe ali. E tem um bloco, como é que eu vou fazer? Peraí. Tem um botão ali embaixo também. O que que aquele botão faz? Vou tentar aqui. Aqui, que isso? Ixi, do nada começou a chover confete. Tô preso, peraí. Ah, sim, é tipo um ob. Vou ter que passar, então. Troco. Fica aqui em cima. Vim aqui pra pegar o bloco, né? Ah, mas peraí, esse aqui não consegue pular, então. Era ao contrário. É pra parte de cima ficar lá e a parte de baixo vir pra pegar o bloco. É isso? Tô meio confuso. Não tô entendendo. Ou não, ah não, eu posso fazer isso. Ficar bem aqui. Aí eu piso. Levanta lá. Pega o bloco. Ok. Aí eu, ah, já sei, eu chego até aqui, né? Então nem precisa pular quase. Aí sai. Troco. Aí é só subir de novo. Beleza. Consegui, aí deixa o botão apertado. E os dois se unem. E vou pra parte lá da porta, né? Calma aí. Calma aí, temos que pensar muito nesse jogo. Pronto, se unam. Agora é só passar. Se eu cair, galera, do nada, eu perco, né? Porque não tem como subir de novo. Então eu não posso cair. Calma aí. Muita calma nessa hora. Se você tá assistindo até aqui, comenta nos comentários. Chuva de confete. Chuva de confete. Vou passar. Faz tempo que eu não pratico aqui. Se eu cair, não é possível. Não é possível. Aê, consegui. E vambora. Próxima fase agora. Eita, lava. E tem um bloco aqui. Quer dizer, dois blocos. Então, deixa eu ver como é que eu vou fazer. Peraí. É só levar o bloco, não é isso? Leva um bloco, depois traz o outro, né? Calma aí. Deixa eu ver. Vou ter que passar e levar ali. Aquele círculo é o quê? Tem que ver. Tem um círculo e eu não sei o que que é que ele faz. Porque não tá dizendo nada. Se é só uma parte ou a outra parte. Vou deixar um aqui. Ah, sim, é pra servir de escada só o bloco, né? Não precisa apertar nenhum botão, né? Só buscar de novo. Mas se eu cair, espero que não volte do começo. Porque quando eu tô meio assim, galera, é fácil eu cair. Apesar do jogo aqui, ó. Desse ob estar fácil. Eu ainda posso cair, hein? Ok. Tranquilamente, levando essa caixa. Vambora. Não vou cair. Uhul! Aqui. Beleza! Agora só coloca aqui.
E esse círculo? O que aconteceu? Ficou verde, do nada. Ixi, e agora? Tem um botão. Será que é pra eu pegar aqueles... Será que era pra eu pegar os blocos? Acho que não, hein? O botão... Vamos ver aqui. Vou subir lá. Eu vou deixar uma parte apertando o botão e a outra eu acho que passa pela porta. Não tenho certeza se é assim, mas vamos ter que descobrir. Ai, ai, ai. Tá começando a ficar difícil esse jogo. Por que eu fui falar que tava fácil, hein? Ok, ok. Beleza. Abriu lá. Divido. E... Nossa, eu vou ter que fazer tudo de novo, pegar esse bloco e levar pra lá. Mas agora era pra ter colocado... Ah, sim. Eu volto. Aí tem que se unir. E levar pela segunda vez, passar por aqui. Vambora. Opa. Aí. Uhul! Vambora aqui, aqui. Olha, eu sabia que ia cair. Quando eu começo a ficar muito... ansioso pra passar. Ok, galera. Eita, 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 eita. Aê! Finalmente. Deixa eu pegar o bloco e... Tcharam! Passei. Próxima fase. Aí vamos nós. Ixi. Pera aí. Tem um botão. Certo. Então eu vou ter que deixar uma parte aqui. Qual que eu deixo? Será que é aqui? Ou então eu fico com essa aqui. Mudo, subi, e agora? Ah, vou ter que buscar o bloco de novo. Tem que buscar um bloco pra trazer. Pego. De novo, vamos, pernas. Agora. Peraí. Se eu colocar o bloco aqui, aperto T. Eita, e agora? O que que eu faço? Só se... E agora eu não sei. Calma aí. Só se eu jogar daqui e eu pulo daqui, será? Não, não deu. Vou ter que pensar agora, galera. Começou a ficar difícil essas partes. Então, só se eu fizer isso aqui. Ok. Divido ao meio. Esse aqui fica. Bora. E agora, será que vai adiantar alguma coisa? Será? Eu já não sei mais nada. Ah, sim. Olha aí. Ah, nossa. Tem que jogar lá de cima, galera. É isso mesmo, hein? Agora só falta eu errar. Se eu errar o bloco, vai. Aê! Nossa. Tive que pensar um pouquinho, hein? Essa aqui precisou pensar pra poder passar, então... Beleza, agora... Ixi, apagaram as luzes. Apagaram as luzes. E tem um botão aqui. Que vai fazer o quê? Ah, o botão abre a porta lá. Então é só pegar o bloco, eu acho. É isso. Pega aquele bloco e faz o quê? Se eu puxar esse bloco aqui. Eita, parou. Calma aí, então. Só se eu fizer isso aqui. Vou ter que deixar metade do corpo aqui e a outra metade leva o bloco pra lá. Vamos ver. Só que aqui eu não posso pular, galera. Vixe. Aê! Deu certo. Vamos, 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 vamos. Ihu! Consegui. Jogo o bloco aqui e... Peraí, mas agora que eu tô pensando... Se eu vou jogar esse bloco aqui. Ah, não. O outro lá, a porta abre. Esse aqui é só, aquele lá só para. Então, pode ir. Quase que eu caía. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Lá vai. Última chance. Ihu! Passei! Finalmente. Aê! Próxima fase. Vamos nós. Ok. Um bloco ali. Aqui. Só pode passar as pernas. Então, bora ver. As pernas aqui, subo as escadas e venho pra cá. Aí eu vou ter que ir lá, empurrar aquele bloco. Bora ver. Eita, não, de novo, de novo, de novo. Calma aí, vamos lá. Vou ter que
pular ali, né? Depois eu empurro o bloco pra cá, pro chão. E... Calma aí, galera. Tô pensando aqui, o que que eu tenho que fazer? Vou ter que chutar o bloco ali. Só isso, né? Acho que é só isso. Ó. Bora. Empurrei. Foi isso aqui? Ainda não sei o que que é isso. É tipo um checkpoint, será? Tá, agora como que eu vou fazer pra levar aquele bloco pra ali? Só se eu fizer isso aqui. Vamos testar. Vem cá. Você pega o bloco, se divide, não é isso? Fica aqui. Apertei o botão. Agora eu tô meio. Ah, sim! É isso mesmo! Não tô confuso, não. É isso mesmo. Aqui. Vai. Fui. O bloco era só pra subir, né? Agora é só fazer de novo aquele negócio e chegar do outro lado tranquilamente. Tranquilamente, tranquilo! Ihu! Ihu! Vambora! É agora ou nunca? É agora ou nunca aí? Última parte. Aê! Valeu, bloco! Não preciso mais de você. Passei. Agora, próximo. O que que tem aqui? O que que é isso? Eita, tô vendo um negócio ali. O que que é aquilo? É um canhão? Ah, isso aqui é uma gangorra. Deixa lá pesando. Aí eu faço isso aqui. Ah, não posso pular, então é o contrário. São as pernas que tem que ir. Vamos lá, pernas. Pernas, aí vamos nós. Chego aqui. Jogo o bloco pra lá pra pegar um peso. Não é isso? Ihu! Foi. Eita, caiu errado. Calma aí. Deixa um bloco. Eita, não consigo pular. Quase. Já pensou se você não conseguir se passar por aqui? Deixa o bloco aí pesando e vambora. E agora? Preciso da ajuda das pernas. Vem cá. Eita! Não! Pera! Calma, calma, calma. Pula, pula. E agora? Passei. Ufa, deu certo. Agora aqui temos o quê? Três botões e um canhão. Esse botão faz o quê? Lança a bola. Isso aqui. Ah, tá. Tem que acertar ali. Ah, tem que fazer uma cesta. É isso? Acho que é assim, ó. Cesta. Bora ver se eu sou bom de cesta. Cadê? Bora, cesta. Quase. Tem que ser um pouco mais pra baixo, hein? Abaixa mais um pouco. Assim. Lá vai. Bora. Quase. De novo. Uou, uou. Sexta! Abriu a passagem. Boa! Consegui, galera. Consegui. E passamos de fase. Vambora. Aqui é o quê? Só pode passar todo ou não? Ah, não. Tem que passar essa parte de cima, né? Ok. Agora. Aperta esse botão. Ixi, mas eu não consigo pular. E agora? E agora? O que eu tenho que fazer? Só se eu for pra cá. Será que é isso? Aqui não pode. E nossa, tá difícil, hein? Dois botões. Pera aí. Eu acho que vai ter que ser com a parte de cima. Vou lá. Nessa parte aqui, né? Agora, mudo. Traz pra cá. Chega aqui. E vai. Agora. Vamos passando. Aos poucos, não posso pular. E agora? Mas se não podia pular, como é que eu ia passar? Não entendi essa. Ah, tem uma coisa ali, eu não vi. Como é que eu não vi aquilo? É porque eu acho que tem que apertar o botão primeiro. Nossa, eu fiz besteira, hein? Calma aí. Esse botão. Ah, olha o que eu fiz lá. Ixi, tem que deixar ali no canto, né? Aí, agora vai. Agora sim. Vambora. Ok. Ok. Passamos e ok. Agora é um labirinto. Eu vou ter que chegar onde? Tem que passar pra cá.
Tem que ficar trocando aos poucos, né? Opa! Vai lá. Troca. Ixi, é difícil demais. Eu não vou conseguir ver. Chega lá, ó. Tô me vendo ali só o chapéuzinho. Só o bonezinho, hein? Aê! Vem cá. Chega aqui. Aí de novo. Ok. Passei. Peguei o bloco. E agora? Tem que voltar tudo de novo? Nossa! Tudo de novo com o bloco, galera. Eita, é difícil? Tá difícil esse jogo, hein? Tá muito difícil. Mas espera aí, que agora ele vai bater ali na parede e vai voltar, né? Vamos ver. Volta. Pode voltar. Ok. Tá voltando. Chega aqui. Aí eu vou conseguir ver só o bloco ali. Andando, girando pra esse lado. Aê! Agora vem. E chega até o final, né? Ok. Agora é só trazer de volta. Tá muito difícil. Ai, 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 galera. Já pensou se eu caio com um bloco aqui? Não é possível. Nem falar isso. Opa! Não! Faltou um negócio lá! Eu esqueci de trazer aquela plataforma pra cá. Calma. Vamos lá, plataforma. Fica aí. Você tem que ficar aqui. Pronto. Ai, ai, ai. Bora. De novo. Mais uma. E foi! Beleza! Agora, tchau. Não quero mais saber disso aqui. Vamos. Consegui. Obrigado, pernas. Vocês me ajudaram muito. E agora é só levar o bloco para lá, né? É isso? É isso, pronto. Leva o bloco e. Peraí. Galera, acho que. Pode ser que eu já tenha aprendi. No caso, eu acho que eu tenho que colocar aqui. Eita, peraí. Eu tenho que levar o bloco com as pernas em cima do bloco. Será que isso dá certo? Pode ser que dê, né? Não sei. Vou colocar aqui. Vou tentar. Vamos ver. Porque as pernas, elas atravessam aqui essa ponte. Então, calma aí. Será que vai dar certo? Nossa, deu certo! Deu certo! Aê! Era isso! Uhul! Agora aqui. Eu troco aqui. Piso nesse botão. Aí. Vem aqui. Acho que deu certo, finalmente! Aê! Era isso mesmo! Consegui! Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse jogo. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso. Tchau!